Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao Laboratório, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre os próximos remakes que a Riot vai fazer para o League of Legends. Eu recebi uma lista aqui com todos os remakes planejados para esse ano e para o próximo ano também. Gostaria de, se eu gostei, então deixa aí no começo do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal do Laboratório e vamos falar sobre o que vai acontecer com estes campeões. Antes de falar sobre eles, vamos falar o que a gente já tem que é garantido que vai acontecer. Primeiro, Fiddlesticks e Voliurso, os dois estão sendo refeitos nesse exato momento, sendo que Fiddlesticks vai sair antes do Voliurso, mas eu não sei dizer pra vocês se eles vão sair, por exemplo, com semanas de diferença, ou se a Riot vai lançar os dois ao mesmo tempo, que nem aconteceu com a Kayle e com a Morgana, porque os dois não têm a mesma temática, então não faria muito sentido ter os dois remakes ao mesmo tempo, mas pode ser que a Riot lance, por exemplo, ao mesmo tempo, ou pelo menos com uma semana de delay. Ou talvez a Riot lance o Fiddlesticks e depois de 2 meses lance o Voliurso, que eu ficaria bem chateado se eles fizessem isso, mas a remake dos dois eu acho que são necessários, né? Além desses dois remakes, a gente tem remake do Ivern, que vai acontecer agora na pré-temporada. Então, assim que abrir a pré-temporada, a gente vai receber o remake, inclusive dia 15 a Riot vai revelar quais são as mudanças que o campeão vai receber, e a gente vai dar uma olhada aí nesse remake, que não vai ser gráfico, né? Porque o campeão já é novo, já tem gráficos bonitos, mas focando apenas na sua habilidade. Nas suas habilidades, no caso. Perfeito, claro? Então, a gente tem esses aí como garantidos. Agora vamos falar sobre os que não são garantidos, mas que provavelmente vão acontecer, porque a Riot disse que vai trabalhar nesses campeões. Não sabemos exatamente quando, mas são os próximos, basicamente. Não nessa ordem, tá bom? Bom, vamos lá. A gente vai ter Dr. Mundo, que é um campeão que precisa urgentemente de uma atualização gráfica de habilidades. Esse é um campeão que tava naquela pesquisa da Riot. Inclusive, ele foi bem votado, só que ele não venceu. E eu acho que estaria sim, né, na visão da Riot fazer essa atualização ano que vem. Eu acho muito provável que ele seja refeito no ano que vem. Inclusive, dia 16 vai ser o roadmap das atualizações dos próximos 6 meses. Então, provavelmente a Riot vai colocar algum desses campeões lá. Algum desses que eu vou falar pra vocês na lista. Não sei exatamente qual vai ser o primeiro, mas de qualquer maneira, né, a gente vai ter confirmado aí quais serão os próximos campeões e qual é o próximo lançamento de coisa aí que eles vão fazer. Bom, a gente tem um remake no Cork também, que eu acho que precisa de um remake mais gráfico de habilidades. Tudo bem que ele é desbalanceado, poderia ter um rebalanceamento nele, mas eu gostaria de ver realmente novos gráficos pro Cork. Ele precisa sim ser alterado urgentemente. Aquele avião é muito tosqueira, eles têm que fazer isso e ele tá lá desde de começo, né? Tanto ele quanto o Dr. Mundo nunca tiveram grandes atualizações. O Cho'Gath, por outro lado, sofreu 2 grandes atualizações, né, gráficas durante a sua história, e ele entra aqui também. Inclusive, rolou um vazamento esse ano de que agora, no final do ano, ia ter um remake surpresa no Cho'Gath, e esse remake ia tanto envolver a parte visual quanto a parte das suas habilidades. Eu não sei dizer pra vocês se isso vai acontecer de verdade, mas seria legal que a Riot fizesse um remake nele, mesmo que fosse, por exemplo, como o remake que eles deram no Ezreal ano passado. No final do ano, eles fizeram um remake gráfico no Ezreal, mudaram bastante coisa do campeão, mudaram também o W dele, né, e eu acho que ficou muito interessante, ficou bem melhor do que tava antes, né, e ainda tá com aquele cheirinho de novo, né, digamos assim. Bom, o Nocturne, esse a Riot já disse, ela confirmou que eles vão refazer ele, mas eles não disseram quando, e eu acho que tem grandes chances dele ser refeito ano que vem, até porque ele é um personagem extremamente competitivo, é um personagem que aparece muito no, nas partidas, e ao invés de ficar lançando novos campeões, eles poderiam simplesmente olhar pra esses personagens que são campeões de Raelo, por exemplo, e estarem fazendo alterações neles, né, pra que eles fiquem mais interessantes pra aparecer nas partidas. Então, Nocturne provavelmente sai ano que vem. A gente tem um remake no Rammus, que só foi dito por cima, não tem grandes informações sobre como e quando vai acontecer esse remake, mas eu acho interessante que a Riot esteja de olho no Rammus também. O Rammus é um personagem que ele também não sofreu grandes alterações durante a sua vida inteira, né? Ele sofreu update de textura só e algumas mudanças nas suas habilidades, mas ele ainda tem o core build dele que ele tinha 10 anos atrás basicamente, então eu acho que é um personagem que tá merecendo sim uma atualização gráfica e principalmente, né, deixar um kit mais atualizado pra ele. O Shaco, bom, o Shaco ele tomou uma atualização de habilidades e provavelmente isso vai fazer com que ele seja um dos últimos a ser refeito graficamente, ou talvez a Riot simplesmente faça um remake gráfico apenas do campeão, assim como foi o caso do Ezreal, mas mesmo assim a Riot não trabalha 2 vezes no mesmo campeão assim, direto. Então, por exemplo, se eles fizeram uma atualização agora no Kong, o Kong dificilmente vai receber um remake gráfico tão cedo, até porque, né, o campeão ele tem gráficos bonitos, ele
precisa sim de uma atualização, mas tá tolerável as coisas que a gente tem ali, assim como tem muitos atiradores, né, que são bem antigos, mas que tem texturas legais, como o Varus. O Varus, você olha pra ele, você não pensa que ele é um campeão que tem mais de 6 anos de idade, você até pensa, quando você olha ele ou o Graves, que eles precisam, que eles merecem uma atualização gráfica, mas você não pensa que é uma prioridade, como por exemplo o Dr. Mundo ou o Quark precisam, né? Então o Shaco provavelmente vai ser um dos últimos a receber esse update, não se sabe se vai ser um update apenas gráfico, beleza? A Shyvana, provavelmente, ó, provavelmente mesmo, isso aqui eu aposto as minhas fichas que ela vai ser a próxima depois do Voliurso e depois do Skarner. E não vai ser um remake só numa coisa, vai ser um remake completo, por dois motivos. Primeiro motivo, que a Red já tá fazendo esse remake no PB, no servidor de testes, nem no PBE, no servidor de testes interno. Algum tempo atrás a gente viu, né, a Riot falando sobre o Aurelio Sol, que ia tomar um remake, que eles estavam explorando o campeão, tanto que ele tomou agora recentemente esse remake, então há 6 meses atrás eles tinham falado, saiu agora a atualização, e a Shyvana também, foi falada a mesma coisa, então a Shyvana estaria sendo já, estariam testando coisas diferentes da campeã para ver qual seria a direção que ela tomaria. E o segundo motivo, que eu acho que tecnicamente seria o mais importante, é que a Shyvana, ela venceu na China, então em todo o mundo os campeões que ficaram empatados foram o Voliurso e o Fiddlestick para serem refeitos, por isso que a Riot está fazendo os dois ao mesmo tempo, mas na China, a Shyvana ganhou com grande distância dos outros, então a China é a região mais importante de League of Legends do mundo, eu acho que a Riot não iria deixar isso à toa, inclusive até fiquei surpreso que a Riot não jogou fora essa pesquisa e simplesmente colocou a Shyvana, né, como a personagem para ser refeita por conta dos chineses jogarem muito League of Legends mesmo, né? Tipo, se você contar os votos que a China deu, provavelmente deve ter sido mais do que o mundo inteiro junto, não tô nem brincando com vocês, tá bom? Então a Shyvana provavelmente vem logo depois do Fiddlesticks e do Voliurso. Bom, depois a gente tem o Skarner, que também foi dito que ia ser refeito, e ênfase que esse aqui foi dito que ia ser refeito habilidades e gráficos também. Então, o Dr. Mundo a gente sabe que vai ter atualização gráfica, mas não sabemos se vai ter habilidades, assim como o Quark. O Cho'Gath a gente sabe que vai ter os dois. O Nocturne também vai ter os dois, o Rammus é uma atualização gráfica até o momento, o Shaco também, e o Skarner também, atualização dupla, ou seja, habilidades novas e kit novo, assim como o Mordekaiser tomou um remake, né, que foi modificado. E eu acho que vai ser uma atualização tripla. Por que atualização tripla? Porque ainda tem que atualizar também a história do Skarner, que tá muito desatualizada. A história dele nunca foi tocada e poucas pessoas nem sabem que ele existe em Runeterra, né? Pessoas que gostam do jogo dificilmente vão lá e veem, caraca, olha a história do Skarner, entendeu? Se você for ler, é uma história de uma página, meia página, tem uma redação de 20 linhas, basicamente. E por fim, a gente tem o Udyr, que também tá nas prioridades da Riot, assim como o Dr. Mundo. Eu não sei qual dos dois vai sair primeiro, ou se é que a Riot vai fazer ano que vem o Udyr, mas porque eles fizeram uma atualização nas habilidades dele recentemente. Mas eu acho que isso é um grande teste e que logo logo ele vai estar sofrendo essa atualização, sim, até porque ele não precisa de uma atualização muito grande, pode ser uma atualização básica só nas suas habilidades mesmo, tipo buffando, nerfando alguma coisa, mantendo o kit dele atual e melhorando os gráficos, que é o principal aqui, né? Lembrando que o roadmap dessas atualizações vai sair dia 16, a gente não sabe ainda o que será mostrado na pré-temporada no dia 15, mas o dia 15 a gente já tem garantido que vai ser o Arver. Então vamos lá, vamos fazer a lista dos próximos remakes. A gente vai ter Voliurso e Fiddlesticks, sendo que o Fiddlesticks sai primeiro. A gente vai ter remake nas habilidades do Ivern, esses são os 3 remakes que estão garantidos para esse ano. Vazou que o Cho'Gath ia ter um remake gráfico e habilidades esse ano, que ia ser um remake surpresa ainda. Não sei, porque estamos chegando muito perto do final do ano, então talvez a Riot já deveria ter mostrado alguma coisa ou até mesmo lançado. Então se ficar muito em cima, por exemplo, nas próximas 2 atualizações não tiver nada sobre isso, esse remake não, esse vazamento de remake não ia acontecer. Mas pelo menos a gente sabe que a Riot já tinha até comentado que eles iam refazer o Cho'Gath também, né? Então, inclusive há muitos anos atrás, né, vazaram novas texturas e coisas do tipo pro Cho'Gath que eram bem diferentes das que ele tem hoje em dia. Então talvez esse remake esteja em testes há muito tempo e talvez tenha chegado perto do final e agora eles vão lançar agora como algo surpresa. Então esse ano a gente teria ainda o Cho'Gath, a nova campanha que vai ser a Senna, e aí finaliza esse ano, roadmap pro ano que vem, Fiddlesticks e Voliurso, depois Shyvana, que eu acho que vai ser a campeã que vai ser escolhida, e aí a gente terminaria com mais 1 ou 2 remakes, porque geralmente é 4 ou 5 remakes por ano que os campeões recebem. Eu acredito que se a gente for colocar na lista de prioridade, Dr. Mundo e o Udyr seriam esses 2 remakes. E eu diria que o Nocturne talvez ele saia ano que vem, mas eu não apostaria aí nisso. O Rammus provavelmente não vai sair ano que vem, assim como o Skarner também não. E o Shaco também não. Esses são garantidos que não vai sair. O Quark, como é um remake gráfico, eu acho que
poderia até sair, mas de qualquer maneira é só no final do ano. Então vamos esperar agora para saber o que, que a Riot tem aí, né, que é garantido pra gente, beleza, Clá? Essa lista aqui, ela é semi-oficial, tá? Porque foram postagens que os Rioters fizeram no fórum e eles disseram essas coisas. Pode ser que eles mudaram alguma opinião de lá pra cá e que não tá. Alguns, eu acho que não tem nenhum aqui que seja especulação. Por exemplo, eu inventei aqui que o Shaco vai receber um remake. Não, ele realmente foi dito que ele ia ter essa atualização no futuro. E são muitos campeões, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então são 2 anos de campeões. Até 2021 a gente tem aqui todos os remakes da Riot, né? Lembrando que muitas coisas podem ser modificadas. E vamos esperar ansiosamente para ver o roadmap e ver se essas informações elas se concretizam. Beleza, Clá? Um grande beijo para você, um grande abraço. Você é uma pessoa maravilhosa. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. E a gente se vê depois.